Pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia e finalmente, gente, finalmente consegui terminar essa construção com o novo pacote de expansão que saiu na quinta-feira, o Vida Campestre. E eu vou falar já da expansão, do que eu achei. Mas antes já vou deixar meus recadinhos. Se você está por aqui, é a primeira vez que você está assistindo um vídeo meu, já se inscreva aí no canal, não perca tempo não, aperta aí o botãozinho para me ajudar, para fortalecer o canal e para o YouTube já indicar os meus vídeos para mais pessoas e assim o pessoal ficar sabendo de tudo que está acontecendo, das novidades do canal e tudo mais. Se você já é inscrito, eu agradeço que você esteja aqui de volta, assistindo de novo, né, mais um vídeo meu. Então aproveita e também dá um like aí pro vídeo e comente alguma coisa aí na seção de comentários. O que vocês acharam da expansão, se você vai comprar, se não vai comprar e tudo mais, né? Tá meio assim, muita gente amou, outras pessoas falaram que estão decepcionadas, outros mais ou menos. Eu vou falar a verdade, gente. Eu gostei, tem os objetos muito bacana. É muito bacana, eu gostei bastante assim do mundo. O mundo é lindo, o mundo é muito lindo dessa expansão. O que veio de pedra, de tijolo, eu achei muito legal. Porém, eu já tive alguns probleminhas com ela, né? Primeiro, aqueles enfeites do telhado ali, eu coloquei no primeiro telhado, foi ok. Quando eu fui pôr no telhado mais alto, elas não ficavam de jeito nenhum no topo do telhado, porque eu tô com um telhado por dentro do outro e ela, então, ela caía pro outro telhado, pro telhado que tá dentro. E eu não conseguia fazer ela ficar lá em cima, tive que subir todos esses enfeites com o tu. E já comecei já a ficar brava, já peguei mal. e assim, essas coisinhas, né, de construção que te atrasa a vida muito, né, porque é só você pular e o treco encaixar no telhado, né, aí porque você tem outro telhado perto, ou então um telhado por dentro do outro, você não consegue colocar o objeto no local, né, no lugar exato ali do que você quer. E essas coisas me irritam demais, gente. Eu não sei com vocês, mas pra mim, me tira do sério isso. Então eu tive esse probleminha aí já com essa questão dos enfeites de telhado. Outra coisa, vieram só janelas para as paredes mais baixas. Não tem janela para parede média, de altura média, nem de altura alta. E eu achei particularmente as janelas muito pequenininhas. Eu nessa casinha aí mesmo eu queria colocar, fazer uma janela toda, né, com treliça assim, que lembrasse uma casa no campo, mas uma casa meio que misturando um pouco, sabe, de vidro tal com as pedras. E não tem, olha o tamanho dessas janelinhas, são muito pequenininhas, né? Eu achei estranho, não gostei. As portas, a mesma coisa, só veio porta para a parede de altura baixa e só uma para altura média, né? Então eu acho que se a gente tivesse essa opção de deles colocarem assim uma janela, pronto, e aí você conseguir aumentar e diminuir com o jeito, do tamanho que você quisesse, eu acho que seria menos trabalho para eles e para a gente ia ser muito melhor, né? Porque você pega uma janela e você conseguiria colocar essa janela do tamanho que você quer para na sua construção, dependendo do que você está fazendo. Então, eu não sei, não entendo nada, gente, de informática, de programação, de linguagem de jogo, nada. Não sei se isso é difícil ou se é fácil de fazer. Mas é porque tem algumas coisas que não fazem muito sentido para mim, tá? Bom, deixando as reclamações de lado, né? Porque se eu ficar, eu já só reclamo.
Vamos falar das coisas legais que vieram nesse pacote. Os objetos são muito lindinhos, são muito fofos, eu adorei. Os bichinhos são a coisa mais linda, as galinhas, a vaquinha. Eu gostei demais, assim, é tudo muito mesmo, sabe? Parece meio conto de fadas rural. Mas é isso, não tem outra maneira de descrever, porque é um ambiente bem campestre, bem rural, mas é tão lindinho, tão fofinho, que parece realmente um conto de fadas, sabe? Então eu gostei bastante mesmo dos objetos, dos móveis, e os pacotes que complementam esse vida campestre que eu achei. Eu gostei bastante de misturar com Aventuras na Selva, com o Junte-se a Galera também, tem bastante coisa que eu usei, Retiro ao Ar Livre. Então ele combina com esses outros pacotes assim e ficou bem, bem legal. Eu acho que deu para fazer bastante coisa assim de decoração, de coisas meio mais diferentes, né? Então essa cabana, né, em especial, eu usei esse tijolinho aí que eu achei muito legal, porque ele é um tijolinho, mas mais imitando pedra do que tijolinho, né? E eu gostei muito dele e mantive nesse tom de pedra clara e fui colocando madeira clara, misturando com madeira escura, não fiz tudo clarinho, quis dar um contraste. Então eu coloquei esse móvel ali, é do Aventura na Selva, que é em bege e marrom, que casa direitinho com o que veio no Vida Campestre, com um aparador ali. Eles são da mesma cor, finalmente, coisas da mesma cor. E a cozinha, então, eu optei por fazer ela em amarelinho, né? E eu coloquei aquela lareira ali, porque me lembrou meio que um fogão a lenha. Eu ainda tô tentando fazer um fogão a lenha funcional. Vou fazer uma gambiarra, porque eu quero trazer uma fazenda brasileira, né? Com essa coisa que a gente tem aqui, muito típica, né, do nosso país, que é essa coisa do fogão a lenha, da churrasqueira e tudo mais. E eu tô testando algumas gambiarras. Então, minhas primeiras tentativas não deram certo. Esteticamente ficou muito legal, mas não funciona, não fica funcional. Aí eu falei, não, quero trazer alguma coisa que não seja só decorativo, né? Eu queria fazer um fogãozinho mesmo, a lenha, sabe? Tô tentando, tô misturando, pegando alguns objetos aí, fogueira com lareira, com bancada. Vamos ver se dá certo. Tô aqui quebrando minha cabeça um pouquinho, tá? Então essa casa, ela ficou enorme. Esse terreno é um terreno 30 por 40 e eu achei assim que ela ia ficar pequena, mas aí eu comecei a construir, quando eu vi ela tá com 4 quartos, 2, 3 banheiros, tá com escritório, com 2 salas praticamente, né? Uma sala de lareira lá embaixo logo que você entra e mais a sala de televisão. Os quartos estão bem grandões, né? Além do escritório, nos quartos ainda eu fiz um escritório privativo, né? Com computador, área de estudo, assim, né? Tem 2 quartos que tem os computadores dentro do quarto. Então eu fiz um quarto esse é o menorzinho, eu fiz para uma adolescente, na verdade, né? Um jovem adulto, sei lá, mas é para uma menina. E ele é pequeno, então ele só tem a cama de solteiro, mas eu fiz toda a bancada de trabalho aí, né? Junto com guarda-roupa, já para ficar tudo. É um quarto bem funcional, mas ainda com essa coisa do campo, né? Eu não quis colocar coisas embutidas para não deixar com uma cara muito moderna, porque eu queria manter mais essa coisa do rústico mesmo, sabe? De coisa do campo, de fazenda mesmo, tá? Então eu mantive, tentei manter, né? Bem dentro do rústico, tá? A parte de jogabilidade, gente, eu vou ser sincera, eu ainda não joguei, não tive tempo. Inclusive esse vídeo tá sendo atrasado, né? Era pra ter saído ontem, mas eu não consegui terminar, então eu tô postando hoje, domingo, que não é um dia que eu coloco o vídeo aqui. Mas realmente meu final de semana foi bem complicado,
E aí eu não consegui pôr o vídeo ontem, gente. Desculpe, mas espero que vocês assistam hoje, né? Domingo, eu não sei nem se é um dia bacana, sei lá. Mas eu consegui terminar, enfim. Bom, eu acho que por enquanto é só, gente. Espero que vocês realmente tenham gostado do vídeo, tenham gostado aí dessa cabana, cota de sei lá como é que o nome que tem isso aí. Mas eu espero mesmo que vocês tenham gostado do vídeo e não se esqueçam então de deixarem um like pro vídeo e também se inscreverem aqui no canal para dar uma ajudadinha aí para mim, tá bom? Bom, gente, é isso aí. Até o próximo. Tchau, tchau.